Galera, eu dublei o Moleque Quente. Na verdade, eu não dublei, mas eu fiz o som do Moleque Quente, galera, nesse short. Agora eu vou te mostrar pra vocês como ficou. Em breve eu vou estar fazendo vídeo de mais 5 vocês, dublando toda a ilha de planta. Depois eu vou tirar o tempo pra não ficar feio. E é agora que vocês vão ver o horror. Ficou assim, galera. Tchau. Tchau, galera. Ficou ruim, tenho certeza. Tchau.